gods of Olympus have abandoned me. E aí, sem nome? Eita, esqueci. E aí, sem nome? Tô meio rouco. Ah, velho, para de desconectar, mouse. Now there is no hope. Nossa, tá muito alto. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares. Cara, eu nunca joguei essa categoria desde muito tempo, na verdade. Já joguei ela duas vezes. Quero ver quanto que eu vou fazer, sem saber estratégia nenhuma. Eu nem sei qual que é o WR, sei lá, eu só peguei e falei, ah, vou fazer. Vamos ver no que vai dar. Perdi tempo de lag, né? Na cutscene. Ó, desconectou de novo, né? Meu PC é o único, que se tudo desconectar o cabo, ele perde FPS, tá ligado? Por algum motivo. Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares. Olha lá, deu lag de novo. Finally come to an end. Death would be his escape from madness. Esse é o recorde 2:52. Kratos had once been a champion of the gods. Essa run aqui parece muito terrível, né? Como você não morreu? Valeu por avisar, eu nem sei se não tem como bater agora. Upa, primeiro que esse nome, o Poseidon? Eu nem sei as ordens de upgrade. Olha o lag, né, mano? Stay away! Stay away from me! Para de vir, mano. Beleza. Que bosta. A música bugou.
A RNG foi boa, ó. Quase que eu mato ela em menos de 4 minutos. Ah, olha só, cara, que saco. Oh, mano, agora pode resetar. Percebi que se eu ficar ali no cantinho, as harpas vão vir, então acho que essa é a melhor estratégia, em vez de ficar correndo atrás dela, se ela separa. É, eu acho que é Blades 2, depois Poseidon. Eu tô ligado que dá pra matar a Medusa muito rápido, né? Porque a Medusa é a estratégia do N-Person. Fazer ela quicar e tal. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares. Pô, errei a madeirinha. It would finally come to an end. Death would be his escape from madness. But it had not always been this way. Kratos had once been a champion of the gods. You back to the depths of Hades. Ah, olha só. Eu sei que o Gabriel fez 2,47, eu acho. Now there is no hope. Contra o Ciclopes, vai congelar ele. After 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Olha lá, tá desconectando. Tá perdendo o frame. Quando aparecer o Kratos e estiver com 1 e 2 ali, aí é preocupante. But it had not always been this way. Tem que aparecer ele com 1 e 1. Se tiver 1 e 2, aí eu já era. Perdi um segundo de lag. Olha lá. Foi no limite. Eu nem relo na parada. Esse B tá ruim. Não. Oh, de novo. Tô ligado, senão, mas valeu aí o apoio. O duro é que eu acho que ia compensar muito mais o Paulo Poseidon primeiro, mano. O rolamento ia ser muito lento. Mas eu ia conseguir reunir orbe muito fácil. Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death. Dá pra fazer umas estratégias de orbe da hora?
Eu não sei fazer aquele bagulho lá do das árvores. Eu vou tentar fazer, mas provavelmente eu errei. Então vou perder tempo lá já. Nice. Provavelmente vai bugar assim. Nossa, 1,33. Meio. Verdade. Mano, vou abrir com 1,47 no easy, velho. Pô, mano, ia matar a medusa muito rápido, cara. Ah, esse rolamento aqui é melhor. Nice. Ele foi melhor do que na outra. Na outra chegou no baú com 2,40. Vira a câmera, nojento. Nossa, não dá pra ver, velho. Acerta, mano. Esse aqui é RNG ruim. Nossa, 3,50. Olha essa câmera, cara, na moral. Acho que o tempo tá bom. They were real. The gods came to me, told me their champion would come and rescue us from the Hydra. But you're too late. We're pinned down. These creatures. Eu só queria meio que entender. Não tem. Eu ia falar que precisa upar, né? Mas não precisa não, tá no easy. Nossa, tu me jogou pro lado, hein, mano. Nossa, a subida foi muito boa. Hum.
6-2 em Poseidon. Lord Poseidon. Kratos. Before you reach Athens, there is a task you must complete. This beast. Esse tempo vai piorar muito daqui para frente. It has terrorized my seas for far too long. Your skills are admirable, but you will need assistance. You will need the power of the gods. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. Go with the gods, Kratos. Go forth in the name of Olympus. Why won't they die? It's the giant one! He keeps healing the other! No, I... God! We'll never get out of here! Go! Where go? Where on? Sign it. Save me. Faz bastante tempo que eu não vejo isso assim. Tô ligado, sim, mas eu não consegui ficar ali. No último segundo. Ok, Hydra com 10 e 28. Help me!
11 no carinho. Thank you. Thank the gods you came back for me. I did come back for you. I didn't come back for you. Essa cena é muito boa, cara. Oba. Dois 17 na cabine. Acho que tá bom. Tem que fazer um minigame? I have faithfully served the gods for 10 years. When will you relieve me of these nightmares? We request one final task of you, Kratos. Mentira, mano. Como assim 26 segundos na frente? Where even now my brother Ares lays siege as we speak. Athens is on the verge of destruction. It is the will of Ares, my great city fall. Zeus has forbidden the gods from waging war on each other. That is why it must be you, Kratos. Only a mortal trained by a god. Não, mas tá de brincadeira, velho. Como assim? Tem que fazer um minigame sem nome, eu não sei, velho. Fala, você tem que fazer um minigame, mano. Vai. And the past that consumes you will be forgiven. Have faith, Kratos. The gods do not forget those who come to their aid. Ah, fala, mas não sei. Hydra behind, Kratos set sail once more. His greatest challenge and freedom from his growing madness lay before him in the ancient city of Athens. Ah, vou fazer. Ufa! Na dúvida sempre faz. E eu errei o minigame, meu irmão. Ufa! Ok, sem fazer bug do narrador. Oh, caramba. Oh, esse é o problema do rolamento de vídeo.
faz mó tempo que eu não jogo com você, não. Minigame eu fiz todo errado. Stay away from me. Nossa, eu vou peidar muito agora, mano, pra fazer as estratégias, porque eu não sei as estratégias. Essa aqui é a mesma estratégia do Very Hard, eu lembro. Oh, boa. Aqui, se eu não me engano, o rolamento é invertido na in-person. Então vou usar isso. Isso aqui não é um glitch. É. Não quero usar magia com você não, cara. Que? Mano, isso foi um glitch, velho. Eu não sei, mano. Na boa mesmo. Isso foi um glitch? Eu fiquei ali e o cara não nasceu, mano. Ele caiu. Eu pulei uma batalha, cara. Isso foi glitch? Eu não faço ideia se isso foi glitch, mano. Mas isso é estratégia? Ou é glitch? Eu não sei. Aphrodite. Kratos, the gods are pleased with your progress. But your current skills will not be enough to defeat the minions of Ares. I offer you the power to freeze your enemies where they stand. But you must earn such a gift. É bug do jogo? Mas eles usam isso, senhor? Porque eu ia usar o raio para derrubar ele. Eu acabei ficando onde ele ia ficar, ele ia nascer, ele nasceu. Bring me her head, Kratos, and I will give you the ability to wield it. É o duro de ser, não sabe o que é isso, não. Ah, se consigo. Acho que a luta foi boa. Nice. Ah, bugou a orbe, mano. Puta merda. Olha só. Ah, bugou a orbe, velho. Vai se ferrar. Perdi 500 orbes. Olha lá. Trezentas orbes eu perdi. Oh, congela, mano.
Isso aqui vai ajudar na Batalha das Cordas. In the name of Olympus. Let the rage of the gods drive your blades, Kratos. Isso aqui o Joel falou que pode usar. Então tô de consciência limpa. Ah, esse cara vai vir aqui, mano. Aí sim, ó, Darnix. Valeu sim, mano. Boa. Ah, olha só. Pula aqui, mano. Ô, saco. Não. Vou jogar eles pra fora aqui. Batalha ruim. Ah, olha só. Tô ligado, mas não deu certo. Tá. Ah, então aqui é mais rápido, quadrado. Não, essa aqui é melhor. Nice, quadrado triângulo. Tô vendo a estratégia enquanto eu jogo, velho. Como assim? Olha o cenário, todo bugadão. Eu vou censurar a cena da Oráculo. E vai que dá alguma merda.
É triste. Do not fear, Kratos. I am the Oracle of Athens, here to help you defeat Ares. Find my temple to the east, and I will show you how to murder a god. Beber um pouco da água. Ah, nem dá tempo. Tá, tem uma ceninha ali do Ares, eu não posso pegar ela de jeito nenhum. Porque ela não é uma cena obrigatória. Ô, amigo, não vai voltar não? Nossa, agora eu tô com pouca magia, né? Que merda. Ah, não ficou em cima, mano. Pega isso. Quebra, mano. Saco. Congelou um, mano. Ah, olha só esse Kratos, cara. Para de mirar no mano que tá ali, velho. Olha só. Olha, mano, que jogo bugado, cara. Não tô tendo muito, gente. Essa cena acho que não tem problema. I know what you've done. Monster. Wait. Stay back. Get away from me. Por que ele não ia matar ela? Não tem sentido, ele já matou um montão de gente ali. Galera, quero papo com vocês não. Mano.
Como que ele sabia se dava pra ir pro outro lado? Ah, olha só, eu pulei errado. Esses espectros no Easy são muito de boa. Oh. Agora no Very Hard, meu irmão, eu peno. Tá fazendo aqui em cima? Nossa, é muito fácil isso, na moral. Caraca, é muito de boa. Ah, vem cá, Orbe, pelo amor de Deus. Essa música é muito boa. É fecha. Vem. Tá, ali não precisa ir, né, mano? Tomara que eu não morro. Nice. Essa parte é chata. Era melhor que eu tivesse magia, né? Opa, esse aqui tem. Oh. Isso que mata o negócio. Parece ser muito chato, né? Acabou. Sobe aí.
Cara, eu acho que o tempo tá legal, mano. Na boa mesmo. 37 mil views é um tempo, acho que bom. Ô, câmera. Lord Zeus. Kratos. You grow stronger as your journey continues. But if you are to succeed in your quest, you will need my aid. I offer you the power of the greatest of all the gods, the father of Olympus. I offer you the power of Zeus. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. Tá, esse é o momento que você dá de Zé Droguinho. Zé Droguinho não, desperta. Go with the gods. Go forth in the name of Olympus. Ó, você fica com a magia cheia. Aí tu vai lá. Eu devia ter feito isso. Ah, tá certo. Nem tava planejando pegar ele. Nice câmera. Nice ali um X. Cara, não tinha um jeito mais eficiente de tu fazer isso. Sei lá, né? Pô, tu podia ter fugido. Mas não, vou segurar aqui pra ele não vir. Falou, galerinha. Opa. É. De boas. O começo meu foi muito bom, mas depois do minigame já foi ali. Eu também não fiz estratégias, eu já tinha visto. Tô fazendo aqui com a Dark Knight Frontline. Por isso também eu tô perdendo tempo, perdi tempo pra muitos blocos. Tá? Nossa, tem load. Tô com muita pouca orbe, velho. Kratos! Kratos! Help me! Poseidon nível 2 aqui era essencial. Vou perder tempo. Ah, você não morreu, mano. Por que eu vou congelar elas? É só apertar quadrado de triângulo. Raio nível 1 é muito misturo, cara.
Oh, não pegou nenhum golpe, mano. Não acabou? My boy, good. Athena has chosen wisely. I knew it was so. Who are you? So, you have the blades, the skin as pale as the moon. You are the one indeed. Eu vou perder muito tempo em batalha, cara, porque eu não sei fazer os bagulhos. But be careful. Don't want you dying before I'm done with this grave. The grave? The grave. In the middle of a battle, who will occupy it, old man? You will, my son. Oh, I've got a lot of digging to do indeed. Pô, o cara falou mais son. All will be revealed in good time. And when all appears to be lost, Kratos, I will be there to help. Então, né? Vamos ver se vou acertar essa merda. Nice. Nossa. O cara nunca treinou na vida, que é... Que é graça. Opa! Sai, mano! Ô, velho! Agarra, mano. Nossa, o sistema de R2 desse jogo é muito impreciso. Precisa ficar no lugar certo. Ô, bosta. Fica certo. Até que enfim. Tipo, o bagulho cai do nada, né? Olha só. Não era esse? Como assim não era esse? Meu irmão, que negação. Esse tempo tá muito ruim. Ele não foi de primeira. Sai da frente. Beleza, mano. Valeu o presente.
Oh, caramba, agarra, mano. Olha isso. Ela foi muito boa agora, ela conseguiu convencer certinho, né? Suas palavras exatas. Ela se mostrou importante pro Corton salvar ela. Nossa! Ah! Nossa, ainda bem que ele não pulou. Oh, infeliz. And with that act, Kratos set in motion the events that would lead to his downfall. Kratos, as okay. Athena herself has foretold. But you are late, perhaps too late to save Athens. Or is it Athens you have come to save? No, I can't! We must not stop! And when the Oracle looked into his soul, she saw a beast as well as a man. Once a captain in the Spartan army, Kratos had begun his command with only 50 soldiers. But soon his numbers grew to the thousands. His tactics were brutal, but effective. Drunk with power, he was feared by all, except one. His wife was the only one to brave his fury. How much is enough, Kratos? When will it end? When the glory of Sparta is known throughout the world. The glory of Sparta. You did this for yourself. His desire for conquest knew no bounds, but that which he desired would ultimately consume him. By the gods, why would Athena send one such as you? Stay out of my head! Choose your enemies wisely, Kratos. Por que que ela... Your brute strength alone will not be enough to destroy Ares. Only one item in the world will allow you to defeat a god. Pandora's box, which lies far beyond the walls of Athens, hidden by the gods across the desert to the east. But be warned, Kratos. Many have gone in search of Pandora's box. None have returned. Tem da magia. Yeah.
Ah, você tá me tirando, mano. Puta merda, cara. Eu achei que eu tava com a Medusa. Kratos, the journey forward is perilous, but one you must complete if you are to have any hope of saving Athens. The Oracle spoke of Pandora's box. Can it be real? Can it be real? The box exists. It is the most powerful weapon a mortal can wield. And with such a weapon, I could defeat Ares. With the box, many things become possible. And so it is hidden well. Far across the desert of lost souls. There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it. You must find the sirens, Kratos. Only they can guide you to Kronos, the Titan. A Titan lives? Kronos is the last. Zeus has commanded him to wander the desert endlessly, the Temple of Pandora chained to his back. Until the swirling sands rip the very flesh from his bones. Stay true to the song of the siren, Kratos. Your journey begins here. Pray it leads you back to Athens with Pandora's box. Follow the song of the sirens, Kratos. Find and destroy them all, and the path through the deadly sands will be open to you. Opa, olha as blades. E pra cá. Ah, mano, olha essa merda de... Meu amor de Deus. Cara, é muito ruim de enxergar, mano. Puta merda. Devia ter pegado o baú logo na segunda.
Nossa, não apareceu nenhum bicho. The path before you is now with you. The path before you. Oh. Ah, mano, você não vai me dizer que travou aqui, velho. Sai, velho. Ah, olha só, que bicho vagabundo, mano. Ei, nobre. Eita! E da vida, mano. Ah, eu gastei um à toa, mano. Que luta ruim. Já volto. Cronos, the last of the mighty titans, emerged from the desert sands. On his back,
Pandora's temple awaited, massive and patient, ready to challenge all who went in search of its guarded treasure. For 3 days, Kratos climbed the sheer walls of the mountain. He knew he would either recover Pandora's box or perish inside the cursed temple, never to return to the world of man. Ah, mano. Oi. So, you think you can conquer the Temple of the Gods, do you? It's never been done, you know. Sooner or later, the Harpies will bring what's left of you back for me to burn. The gods hid Pandora's box in here, so no mortal would ever claim its power. And yet, year after year, I open the gate for more and more soldiers and place more and more bodies on these pyres. If I were you, I'd leave now. But I can see you are determined. Very well. May the gods grant you strength to conquer the perils that lay before you. Good luck, Spartan. Nossa, enrolando foi isso. Nem pegou no raio, por favor. Oh, para de espalhar, velho. O cara não morre. Oh.
Call the party. Ah, velho, puta merda, agora eu não dei. É, 1h11 aqui. Artemis. Kratos, the gods demand more of you. You have learned to use the blades of chaos well, but they alone will not carry you to the end of your task. I offer you the very blade I used to slay a titan. Take this gift and use it to complete your quest. Take this weapon, Kratos. Cara, eu acho que a Artemis só foi um deus assim, ó, pra dar uma espada pro Kratos. Tipo, eles se arrependeram, tá ligado, de ter colocado. Ela só aparece nessa parte, gente, toda a franquia. Ah, não matou todo. Não, imbecil. Olha só, mano, que raio merda, cara. Um raio ruim.
Isso se ferra. Oh. Oxi, o cara bugou, mano. Ah, mano. Oh, caraca, velho. Isso, pega só um animal. Que luta ruim. Mano, eu vou morrer nessa parte. Eu vou muito morrer nessa parte. Essa parte foi horrível. Mata todo mundo, cara. Nossa, eu vou morrer, velho. Tá muito lento. Os caras não morrem. É o último, vai, diz que é o último. Nossa, eu quase morri no easy, velho. Que vergonha. Eita, onde eu tô indo? Puzzle aqui é chato, hein? Olha isso. Olha essa barreirinha de vida. O bagulho desviou dos caras. Não. Ah, olha só, mano. Que merda.
Pô, mano, sacanagem isso, cara. O negócio ainda passou do ponto. Sai, velho. Para, mano, que saco. Olha isso. Ah, não, não, não. Puta merda, cara. Olha essa parte, velho. Quem que fez isso, mano? Vai se ferrar, mano. Sai. Agarra, mano. Nossa, que nervoso. Mano, isso aqui tá pior do que o Challenge of the Gods. Olha isso. Segura, cara. Nossa, mano, que saco. Não foi. Ah, velho, na moral. Ele saiu da posição. Inferno. Aí. Olha isso, mano. Olha esse jogo. Cara, essa parte do Challenge of Atos é muito irritante. Nice bug. Por que que eu não pensei nisso? Fica, mano, puta merda. Ah, eu vou morrer, mano. Vou pegar aqui. Nossa, nunca ouvi essa música no Gord. Ah, eu ativei o Rage, mano. Como assim eu ativei o Rage, cara? Puta merda.
Eu nem apertei o botão, mano. Nossa, foi muito sem querer, velho. Sai, mano. Ah, velho, o que que foi isso, cara? Olha esse jogo, mano. Nossa, cara, ainda quase que é um bug bom ainda, porque me ajudou quase, mano. Mas, nossa, o que foi isso? Prejudicou pra caramba agora. Esse tempo deve estar muito ruim. Ô, demônio. Ah, eu coloquei pro outro lado, mano. Por que que você foi pra lá, velho? Como assim? Nossa, que parte irritante. Nossa, sorte que eu caí aqui, velho. Ainda foi bom. Mano, não cai. De jeito nenhum, não cai. Olha que demônio essa arte, cara. Essa parte foi legal até, eu não sei. Não acabou, mano. Como assim? Pô, já nasce de uma vez, mano. Não fica esperando, não. Morre, cara. Eita. Olha isso. Acho que isso aqui não é glitch, mano. Deve ser que nem aquele bug da asa lá do God 3. Aquela parte das árvores. Olha esse arqueiro, mano. Vem aqui você.
Ah, eu sabia que ele ia fazer isso. Isso aqui o Jory disse que pode. O Gunner já usou. Música do Cliff of Madness. Nice. Cara, 10 minutos no clip no desafio de Atos. Vai se ferrar, foi muito ruim isso. Quero ver o desafio de Hades, que é o inferno. Os desafios de Hades é muito assim, mano. Muito chato. Faz 50 anos que eu não vejo essa cena. Pandora's box lay before him. And at once, Kratos knew who was responsible. For this was not the first time he'd seen the ruined Ares and his minions had left in their wake. Kratos had experienced it firsthand, years before. The youngest and boldest captain in the Spartan army, Kratos inspired fierce loyalty in his men. It had always been enough to carry them through any battle, until this day. The barbarians to the east numbered in the thousands and descended on the Spartans without mercy. The battle lasted near hours. The discipline and training of the Spartans did little to stem the tide of the merciless barbarians. The soldiers faced a massacre, while their young captain faced the end of his brilliant career and his life. But to Kratos, victory was worth any price, even his soul. Ares! Destroy my enemies! And my life is yours. That desperate call for aid would come to haunt Kratos for all his days. By the gods, what have I become? Faz 50 anos que eu não subo nessa roda aqui.
Ah, você tá me tirando. Nossa, olha o tempo que perde essa merda, cara. Ele vai mostrar a cena, né? Não, não! Ah, olha esse jogo, cara, na moral, velho. Puta merda, quem colocou uma barreira invisível ali, velho? Nossa, mano, não. Olha, eu perdi um minuto aqui nessa bosta, velho. Nossa, mano, quem colocou a barreira invisível ali, cara? Nossa, quem que foi um idiota, velho? Era só pular na escada, cara. Pô, que saco, mano. Agora vai voltar tudo, velho. Nossa, eu perdi quase 2 minutos aqui nessa bosta, velho. Vai se ferrar. Parte desgracenta, mano. Pô, colocar esse checkpoint mais perto, mano. Puta merda. Ah, eu apertei o L1, mano. Nossa, mano, isso dá uma raiva, cara. Você já tava lá em cima. Olha, de novo, mano. Por que que você pula pra trás, seu animal? Ô, caramba. Nossa, mano, que parte nojenta. Eu perdi 50 minutos aqui, velho. Era pra mim estar aqui pelo menos 1h30. Perdi muito tempo lá no Atlas e aqui agora. E eu tô sem baú de vida. Por quê, cara? Baú de magia. Eu juro que eu apertei o L2, mano. Eu juro. Oxi, o negócio voou. Cara, que burrice que eu fiz, eu nem percebi, velho. Tava tão puto que... Tô apertando ele dois, cara. Que saco. Mais que RNG. Pega. Não, agarro, cara. Puta, que saco.
Cara, eu tô passando um sufoco no easy, cara. Imagina no very hard. Tô muito ruim. Ah, se você não fez isso. Ah, cara. Umas 3 horas e 50, sabe? The gods, you've come. Break these bars. Get me out of here. What are you waiting for? Let me out. We can find our way back to Athens. The gods demand sacrifice. From all of us. Oh, please. No. No.
No, please. Let me out of here. Free me. You must set me free. Ah!
Ok. Eu diria que esse tempo aqui tá pra umas 3:10. Mas porra, 3:10 é horrível. Mas já é melhor do que eu tava lá no site. Meu. Pô, os caras zeram very hard em 3:04.
E aí, massa? De boas? Cara, como tu tá vivo? Nice bug. Oh, cara. Sei lá, só tô jogando. Tá horrível, mas era pra mim estar aqui com 1h50. Na verdade, eu não sei se 1h50. Mas tá ruim. Eita! Que foi isso, mano? Como assim? Pera, o certo é essa daqui. Agora sim. Eu sei lá. Essa categoria aqui é complicada. Eu não conheço ela. Tô fazendo sem estratégia nenhuma, cara. Eu não faço ideia de duas estratégias. Eu perdi uns 5 ou 6 minutos. 5, 4 minutos só no Atlas. Ou mais. Putz, é sério que não tem nenhum baú de magia? Na verdade, é por isso que você vai perder tempo, por causa das lutas, o RNG dela. Você tá aprendendo God 2? Não, mano. Oh.
odeio quando ele aperta a bolinha assim do nada, mano. Horrível. Como vocês não morreram, velho? Tô assistindo o Hajime no isso. Mano, isso aqui tá no easy, velho. Esses bichos tão resistentes. Olha, ainda tem mais um. Eu já usei todos os baús. Tá muito bom. Eu diria que tá melhor do que eu achei pra nós hoje. Mas acho que o jogo não é muito sobre bota. Então tá de boas. Nice. É que eu não terminei, né, mano, a fita. Olha esse bug, cara. Olha esse bug. Cara, como que no Glitchless pode usar isso, velho? Eu não faço ideia. Eu vou perder tempo nessa parte. Não tem jeito. Olha isso, mano. Assim, as lutas são muito fodas, tá ligado? Tipo, é a Madhouse ali quase no auge, tá ligado? A animação é muito boa pra época. Cara, eu apertei duas vezes o pulo, velho. Não, ainda não. Eu só sei que o Joe é muito chato. Nossa! O que eu fiz, meu irmão? O que eu fiz, cara? Nossa, mano. Eu fui querer usar ali, mano. Ah, olha só, mano. Olha essa parte, cara. Essa parte é muito bugada, velho. Cara, no Very Hard eu penei pra passar aqui, velho. Ah, você tá me tirando, cara. Nossa, mano. É, provável que seja bom mesmo. A Chitana Jane não é sobre boxe, cara. É por isso que eu acho o Hajime no Ippo melhor em questão de boxe, porque, né? Cara, com o mesmo site que eu leio todos os mangás lá, o Manga Livre, ó. Nossa, tem essa luta. Essa luta é um nojo por causa do minigame. O problema é que, cara, ele é muito chato pra caralho, cara.
Esse é o problema. Porque, tipo, não, quase não dá pra aguentar, velho. Fica desconfortável. E eu tô sem magia. Mas eu vou fazer com a Artemis aqui, ó. Acho que isso aí vai dar bom. Ih, não deu dano. Nice. Nossa, é muito bom Artemis aqui, mano. Foi muito rápido. Verdade, cara. É muito ruim esse menino. Mano, no Very Hard eu errava isso aqui toda hora. Quando eu fui enfrentar o Minotauro. Cara, o mangá que eu tô lendo aqui é muito foda, mano. Mesmo, na verdade, é Noragami. Noragami é excelente, mano. Eu não sei como que eu não errei. Cara, tá num arco muito bom. Ô, imundiça. Ok. Aqui eu vou errar, é certeza. Olha lá, falei? Uma merda, mano. Ah, mano, nossa, é muito ruim isso, cara. Nossa, cara, quem fez isso não merece a atenção, mano. Meu Deus. Aí foi. Quando ele chora, quando ele chora. Não é quando a cigarra chora? Ele parece meio escudo, hein? Olha só. Por que eu não soltei o Poseidon até agora, cara? Esmaga. Que é um anime psicológico? Que tu vai quase morrer assistindo, Kaiji. Me pergunto se lutar com ele lá embaixo é uma boa, mas eu acho que não. Nice. Volta aí pra trocar uma ideia depois. Vou ativar o espartano. Nem precisava, né, mano? Muito bom. Oxi, que da hora esse R1, velho. Cara, isso foi mais rápido do que com o Ticônios, velho. Como assim? Cara. Por mais que eu ache que esse tempo tá horrível, eu ainda acho que ele tá... Tipo assim, eu não sei as estratégias, tá ligado? Eu errei um montão de partes, eu já perdi uns 12 minutos.
Eu não acho que tá de tudo ruim. Por mais que no Very Hard dê pra fazer melhor ainda que esse tempo que eu tô. Agora é o Hades. Lord Hades, your progress is impressive, Kratos. But your skills will not carry you to your ultimate goal. I offer you the souls of Hades itself. The souls of the dead. Nossa, que eu falei. Take this power. Não é take this power? Ah, é take this power. Cara, essa barrinha de magia é muito ruim. Só dá pra usar dois Poseidon, mano. Muito triste. Que podia ser magia infinita também, né, mano? Agora tem que esperar os caras nascer, vir aqui, toda mordomia. Eles não morreram, não. Go forth in the name of Olympus. Adeus, cara. Foi bom te ver. Mentira, não foi não. Mas aí você me deu um poder, então tá de boas. Nice, barreira invisível. Se eu apertar R1 aqui, é glitch? Eu acho que não. Eu só vou ficar lá dentro. Precisava estar aqui com 2 e 5, né? Eu acho. Quase que eu solto Poseidon sem querer, né? Ah, eu esqueci de rodar o bagulho. Acho que tá um tempo pra 3 horas e 15, né? Tem cena pra caramba que eu vou ver ainda.
Nossa, ainda vai ter a luta da Pandora. Puta merda, aquela luta é um cu. Nice movimento, é isso. Your progress is impressive, Kratos. But be warned. But once you ascend to the upper levels of the temple, you will not be able to return without Pandora's. Nossa, é quase um ar que eles falam no but. As Kratos rose through the massive temple constructed to guard Pandora's box, he realized it was a monument not only to the gods of Olympus, but to the madness of the warden who had designed it. He'd conquered the lower floors of Pandora's temple, but what lay in wait above would test even the greatest warden. A Arpa desapareceu na cena ali, ó. Dá magia. Os dois são de vida? Ah, tá de sacanagem. Já volto. Kratos had been in service to the gods long enough to know the harpy had been sent as a warning, a reminder from his former master of the decision that had cost Kratos everything. Had it been that long since he'd almost met his end at the hands of the barbarians? That long since he'd traded everything to save himself? Ares! The sky split apart, and the god of war stepped through. Descending from Olympus, he saw the makings of a god in a mere mortal. Ares would save Kratos. He would turn him into the perfect warrior, his servant on Earth. Only a simple pledge of loyalty was required. My life is yours, Ares. From this day, I shall carry forth your will. And his fate was sealed. As promised, Ares rescued his new disciple, bringing forth the power of a god. Destroying those who would slaughter Kratos and his men. As for Kratos, no mere sword and shield would befit the newest servant of the god of war. The blades of Chaos forged in the foulest depths of Hades. Once attached, the chains remained so, chained and seared to the flesh, a part of the bearer's body, a
permanent reminder of Kratos' pledge. In return, ultimate power. The rage of Hell's explosion for him. But soon, he would learn the true cost of such power. A cost too high, even for Kratos to pay. Wretched beast. I know who it is you serve. Return unto your master. Tell the God of War I am his no longer. Tell him he is not safe while I walk the earth. I will find Pandora's box. And I will use it to see him tremble and fall before me. Eu não entendo o que ele fala aí, não. Só sei que eu quero magia. Me dá magia. Aí, obrigado. The Cliff of Madness. Ah, mas é burro. Olha onde parou, velho. Alô, galerinha. Ok, então dá pra passar aqui sem ser atacado. Quer dizer, sem cair. Tiririm. Pessoas, o Poseidon é muito legal, velho. Nível 3. Mano, tu não morreu com dois Poseidon, velho. Morre, Sátiro. Aí. Outro? Ah, mano, eu não tava lembrado desse último, não. Nossa, esse golpe é muito lento, meu irmão. Eu dei uma umbrada nele. Muda a câmera logo, mano. Nossa, assustei com a sombra do Kratos, velho. Por que um colar bonito desse tá em um lugar tão inútil e difícil de pegar? E um montão de gente morreu por ele. Tipo, é só um colar, tá ligado?
Eu sei que eu com certeza não entendi a história desse jogo, mas eu tô tentando. Agora eu queria entender porque tu me acertou, velho. Ah, pegou, mano. Vai se ferrar. Pô, acho que só funciona com um Poseidon, tá, merda. Vai ter que esperar, né? Não pode fazer o L no X. Manda bala. É. Não funciona com o Hades. Puta merda. Pô, o Hades é mó útil, mano. Sacanagem. Não despetrifica. Tá. Oxe, eu acho que eu glitei. Pera aí, deixa eu voltar aqui, que aqui não ativou os sátiros, né? Aí, beleza. Agora sim. Mano, sai do caminho, cara. Que bosta, mano. O cara me atrapalhou. O bom é que nessa parte aqui tem 50 mil magias. Então tá de boa. Mas eu tomei muito dano. E eu não lembro como faz esse puzzle, né? Mas... paciência. O cara não morreu, velho. Como que pode? 4 Poseidon 3 no easy, mano. Ah, mano, aceitasse os golpes, velho. Pô, já te dei 500 R1, tu não vai morrer, não. Morre, cara. Tá, agora lascou bonito, mano, porque eu não lembro, véio. Só tem uma imagem muito vaga. Ô, que mantragem. Se eu não me engano, tu vai aqui, né? Não, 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 pera. Ah, nossa, que bosta. Tá, esse aqui vai aqui, mano. É isso mesmo. Você vira assim. Eu
Olha isso, mano. Sim, o que é no meio. E aí, Albino Game. Cara, faz 50 mil anos que eu não faço esse puzzle. Se eu não lembrar disso, eu vou estar morto de memória. Esse aqui é inútil. Chuta pra lá. Tá, esse aqui vai ser aqui. Salve, Lorian. Olha isso, mano. Pô, velho, os caras deviam ter pensado num jeito melhor de empurrar esses bagulhos. Demora 50 anos. Nice, agora aquele ali, ali. Isso aqui não precisa, acho que nem virar. O cara tem mais dificuldade em empurrar isso aqui do que em empurrar o templo de Pandora. Ainda bem que esse puzzle é fácil. Só que agora vem uma parte difícil e eu tô com pouca vida. Provavelmente eu vou morrer. Olha essa vida, meu irmão. Me dá vida, velho. Pelo amor de Deus. Não deu vida. Pam, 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 parararam, pam, pam. Nah. Que? Como que eu não morri? É aqui que é? Não. Pam, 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 pam. Nossa, eu vou morrer, Master, agora. Não, me rela, mano. Mano, os bichos estão me esperando ali, velho. Dá um fora daqui, tá ligado? Não me rela, mano. Puta merda, velho. Já tô no fim do muro. Tô espartano. Sai, nem chegar perto. Ah, olha só, mano. Por que você não agarrou, seu imbecil?
Eu aceito magia. Não, não, magia. Quero magia. Vamos ver a cutscene que eu não vejo há 50 anos. The path before Kratos was clear, but still, the memories came rushing back, as familiar and permanent as the blades chained to his wrists. It's a puzzle architect. Memories of what he'd done in the name of Ares. Memories of how he'd become a servant to the god of war. A beast. His humanity robbed and replaced only with the will to murder. No one was safe. Entire armies fell before Kratos, and the soldiers who followed him on his unending path of conquest, all in the name of his master. Those who offered resistance of any kind were dealt with quickly. They've built this temple to offer prayers to Athena! This entire village stands as an affront to Lord Ares! Burn this village! Burn it to the ground! Emboldened by the god of war, nice grana. Kratos' army was ruthless, feared throughout the world for their brutality. All that mattered was conquest in the name of Kratos, their great leader, who had become near invincible. He feared nothing. Yet there was something about this temple, something forbidden. All his instincts told him he should never cross its threshold. Never step inside. Beware, Kratos. The dangers in the temple are greater than you know. But the village oracle's warning fell on deaf ears. His ambition would not be denied. All who opposed him would die. In that instant, the glory he had reveled in turned to horror. The image of his two final victims would stay with him for all his days. With that act, Kratos knew he could no longer serve his master. He had but one calling now, the death of Ares. He would murder the god of war. Ares, you will die for what you did that night. Fazer o Break Knight aqui certinho. Meu, tô no último hit. Acho que vai ser bom para ainda deu load. Thank you.
Cara, esse sistema aqui é muito legal. Esse puzzle é muito bonito. Lag. Nice. Ah, mano, que saco. Cabeça sumiu. Cara, qual que é a demência desses caras de fazer uma porta que se abre com uma cabeça? Essa não dá pra entender, não. Thank you.
E aí, gente? Mano, não acabou. Nível 2. Gráfico de Play 1, mano. Kratos. Olha aí essa cena. You are the first mortal to ever reach Pandora's box. There is still time to save Athens. You must bring the box. Cara, por que ela mesma não desce lá e salva a porra da cidade dela? Return to Athens, Kratos. Return and save. É speedrun. Speedrun vai pegar menos orbes. Que a pergunta que deveria calar é como que os caras conseguem zerar em 3 horas e 4 o Very Hard? Em 3 horas e pouco, tá ligado? You must bring Pandora's box back to Athens, Kratos. É muito you pouco. Cannot defeat Ares without it. Tipo, eu tô no easy, olha o tempo que eu tô. After 1,000 years, Pandora's box was at last freed of its confines. Kratos had found the means to destroy the god of war. Far away in Athens, Ares knew Kratos had succeeded in his quest. So, little Spartan, you've recovered Zeus's precious box. But
but you will not live long enough to see it opened. I will see to that. Goodbye. Goodbye, Spartan. You will rot in the depths of Hades for all eternity. Que merda, filho. As the life Cristo. Began to leave Kratos, his thoughts returned to that fateful night. Even in death, complicado. The memories, the visions would not fade. For how could he forget spilling the blood of his own family? A cruel trick orchestrated by the god of war. My wife, my child, how? They were left in Sparta. You are becoming all I'd hoped you'd be, Kratos. Now, with your wife and child dead, nothing will hold you back. You'll become even stronger. You will become death itself. But as the flames consumed the temple, Kratos realized his true enemy was the god who once saved his life. The same god who had now taken everything from him. Ares! From this night forward, the mark of your terrible deed will be visible to all. The ashes of your wife and child will remain fastened to your skin, never to be removed. And with that curse, all would know him for the beast he had become. His skin white with the ash of his dead family. The ghost of Sparta had been born. In the end, in death, he had failed. As the minions of Ares claimed Pandora's box, Kratos' life faded, and his cursed soul was cast into the fires of Hades. Cara, você faz o jogo todo. Tu sobrevive a um montão de desafio pra morrer por uma espada. Uma espada não, uma taura de madeira gigante. But Kratos had no intention of resting yet. He intended to live, to return to Earth and complete his quest. Let go, fool! You won't drag me down to that cursed river! There is a task left for me above. I will see it completed. Verdade. You again? Ele vai pra trás.
Não matou. Não, não tô rápido não, mano. A grade de tempo tá bem ruim. Verdade, era bem apelona mesmo. Verdade. Vamos. Ah, o cara cortou especial, mano. Na moral, velho. Se eu morrer aqui, é triste. Usar o poder azul da máscara, sei lá como era o nome, poder de ar. Ok, vou na cautela. Almas de Hades. Normal não lembrar. Concordo.
certa, cara. Eu vou ganhar HP aqui. Se eu matar ele. Dá um pouco agora. Morreu ainda, velho. Olha só, cara, já tava lá no final. Como assim, mano? Eu já tinha passado, o hitbox dessa flecha é horrível. Aperta redondo no bicho. Bolinha. É muito lento. Nossa, eu odeio quando ele faz isso, velho. Mano, ele passou por dentro do bagulho, velho. Não agarrou. Ah, tá no easy, né, mano? No easy é fácil. Too soon. I only finished digging just a moment ago. Who are you? Now that is an interesting question. But for now, you must hurry. Athens needs you. But how did you know I was... Athena isn't the only god keeping watch on you, Spartan. Complete your task, Kratos, and the gods will forgive your sins. Morreu. Oh, para de defender, velho.
Kratos had traversed the desert of lost souls. Poder azul da máscara, como assim? Pandora's temple and escaped Hades itself. There was but one task left. Zeus, do you see now what your son can do? You cast your favor on Athena, but her city lies in ruins before me. And now, even Pandora's box is mine. Would you have me use it against Olympus itself? Então, God é um jogo de sobrevivência, traição, vingança e inveja. You send a broken mortal to defeat me, the god of war? Tô ligado, FG. Mas não preciso. After thousands of years, são 328, 328. The power of the gods unleashed. O Ares fez tudo isso por inveja. Just a mortal. Every bit as weak as the dead. E nesse exato momento, save your life. I am not the same man you found that. Os males foram liberados. The monster you've created has returned. E o to kill you. You have no idea what a true monster is, Kratos. I have taught you many ways to kill mortal Kratos. Flesh that burns, bones that break, but to break a man's spirit. It's a true disappointment. Do you recognize this place, Spartan? The location of your greatest failure. Perhaps there is a chance you can undo the deeds of the past. The nightmares that had haunted Kratos for the past 10 years had now taken form and substance. Cara, então isso já faz 10 anos. His past stood before him. A mão dele. Nice, mano. Kratos! What's happening? What's happening? Where are we? Where are we? By the gods. Can this be real? Daddy! Daddy! Ares. Nothing you can put in my way to stop me. I will save my family. Ah, olha só, mano. De novo, a mesma merda. Olha isso.
É porque o jogo entende que você já deveria ter chegado aqui tudo quase, eu acho. Meu Deus. Olha isso. Mano, isso no Very Hard deve ser um cúmulo. Eu já passei disso no Very Hard, não sei como. Olha o Easy, velho. Você vai morrer. Nossa, velho, para de acertar ela, mano. Dá um pouco de vida pra ela. Olha esse cara, velho. Tem uma galáxia ali. Kratos, please take us home. Do you see, God of War? Tá, eu vou estudar estratégias do Glitch pra depois usar. Começo dá pra sair 26 segundos na frente. Tá de boa. É verdade. Not that price. I didn't want them to die. No price is too high for what I offered, and you rejected me. A god! Now, you have no power, no magic. All that is left for you is death. Olha, tecnicamente eu não tenho Ares, cara. Kratos pediu... foi salvo, ofereceu a sua vida. A vida do Kratos era dele. E se ele queria tornar o Kratos o melhor guerreiro e tal, ó, tudo bem que o método dele foi anti-ético. E errado pra caramba. Mas mesmo assim, ele não tá tão errado. Quer dizer, ele tá errado do jeito que ele fez, né? Mas eu até entendo ele ficar puto. Até porque, porra, foi o contrato. O cara não seguiu o contrato. Não me chamo poder azul. Poseidon. It was I who saved you in your time of greatest need. I haven't forgotten Ares. I remember how you saved me back night. I was trying to make you. I was trying to make you a great warrior. You succeeded. Tá coçando. Compreensível, mano. Mas ele podia ter pensado em outro jeito de deixar ele um grande. A real é que o real protagonista dessa história aí é o Ares, mano. Agora olhando, eu zerei o jogo de novo, mas tipo, sem fazer os glitches e tal. O Kratos era só um coadjuvante ali que tava agindo por trás dos panos. Como se o jogo fosse uma DLC da história principal, tá ligado? Mas essa é a história principal, a história de um coadjuvante ali. Que virou protagonista depois. Tipo, for as he sought to rebuild his soul with the help of the gods, the truth was revealed to him. Athena,
rid me of the memories that haunt me still. You have done well, Kratos. Though we mourn the death of our Satanás, brother, the gods are indebted to you. We promised your sins would be forgiven, and so they are. But we então, never promised to take away tá your nightmares. O Ares, no man, ele tava no God could ever forget the terrible deeds you have done. Só isso. Ele tava com inveja da Athena. Knowing the visions of his past would never leave him, Kratos made his way to the bluffs overlooking tanto que a própria morte do Kratos é tratada como um ser do quarto de voante, velho. Tipo assim, beleza, chegou aí, deixa eu pegar aqui o que você fez e valeu. Tipo assim, dane-se. Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. The fate of Kratos tá was not ruim, as it tempo. Seemed. The gods had other plans. Mas foi legal. E também é bem compreensível se você olhar pro lado do Kratos. O cara já perdeu tudo, não tem mais motivo pra viver. And placed on solid earth. You will not die this day, Kratos. The gods cannot allow one who has performed such service to perish by his own hand. Ares' tactics were brutal. E querendo ou não, isso aí é um novo objetivo para ele. But now there is an empty ser o deus da guerra. É um novo objetivo. A new god of war is needed. Take these stairs, Kratos. They lead to your ultimate reward. Três horas 28 e 21, dois, na verdade. And from that point forward, throughout the rest of time, whenever men rode forth to battle for good cause or for evil, they did so under the watchful eye of the man who had defeated a god. They were driven forward by Kratos. Essas são imagens da Segunda Guerra Mundial. The mortal who had become the new god of war. Beleza, tá em 3h28. Captura de tela. Outra console. O tempo tá bem ruim, eu não vou mandar ele pro site, mas eu tô mostrando o console aí, né? Mas pra. Se caso eu mandar ele pro site, aí eu. Tenho. Tudo certo. Tá aí, 3h28. Bom, então agora os agradecimentos de quem participou, já apareceu. Valeu aí sem nome, hoje não vi muita gente, né? Mas valeu aí sem nome, Darnes, Nobre, Farley 1.6, Master, tamo junto, Albino Games, Laureano Primeiro, FG, é nóis, tamo junto, valeu.